Fala aí galera, tudo tranquilo? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Galera, é o seguinte, em algum momento, enquanto vocês estavam jogando, vocês pararam um pouquinho de jogar e de repente começaram a prestar atenção, né, à música que estava tocando naquele momento enquanto você jogava, cara. Eu confesso que eu já fiz isso algumas vezes, tá, porque realmente, enquanto eu tava jogando, principalmente jogos antigos, em determinadas fases, eu me deparava com músicas incríveis, cara, que os criadores dos jogos, né, colocavam para tocar naqueles momentos, né? Muitas vezes as músicas até ajudavam, né? Dava um pouco mais de empolgação em determinado momento do jogo, né? E realmente, galera, tinham músicas que eram tão boas, né? Jogos que traziam trilhas sonoras tão épicas que de vez em quando a gente até colocava um fone de ouvido ali só para ouvir a música, né? Ia naquela fase lá, naquele momento específico do jogo, só para ouvir aquela música. Às vezes a gente até procura determinada música de determinado jogo aí no YouTube só para ficar ouvindo, né? Então, galera, nesse vídeo eu separei algumas músicas de alguns jogos de Super Nintendo, tá? Que me empolgavam bastante na hora de jogar. Músicas bem legais de se ouvir e que dava aquele desejo de estar sempre jogando melhor determinados jogos, né? Então, galera, eu vou deixar aí agora a vinhetinha de 2 segundos. Enquanto isso, vocês se acomodam, coloca aí o fone de ouvido e já curta esse vídeo, beleza? Então, galera, eu vou começar essa minha lista já com um exemplo clássico de trilha sonora boa do Super Nintendo, né? Uma trilha sonora empolgante, um jogo que é recheado de músicas boas, que claro que é o Top Gear, né? Nosso querido jogo de corrida, o mais famoso jogo de corrida para nós brasileiros, que foi lançado para o Super Nintendo. E o responsável pela trilha sonora de Top Gear foi Barry Leite, né? Um compositor escocês e que já era famoso ali por fazer trilhas sonoras de alguns jogos de corrida mais antigos. Só que no caso de Top Gear, ele teve apenas uma semana para criar toda a trilha sonora do jogo. Então Top Gear ele era composto por poucas músicas, né, mas todas as músicas empolgavam na hora de jogar. E eu quero destacar aqui a primeira música, que é a Mad Racer. Uma música que além de ser muito boa, né, por ser a música de introdução do jogo, ela acabou ficando muito famosa e é a mais lembrada entre as músicas de Top Gear, né? Inclusive, com o passar dos anos, essa mesma música até foi sendo remixada por alguns artistas, né? E tinha muita gente que remixava essa música, né? E colocava ali de toquinho no celular, deixava tocando. Inclusive, uma coisa que eu não sabia e que eu descobri quando eu tô pesquisando, né, sobre essa música, é que teve uma banda de rock, né, Muse, acho que é assim que se pronuncia, que lançou uma música também que foi inspirada na música de introdução do primeiro Top Gear, né? Bem legal. A próxima música, galera, é de um jogo clássico do Super Nintendo também, né? Um dos mais conhecidos do console, que foi o Mega Man X. Mega Man X era recheado de músicas boas, né? Uma melhor do que a outra. E é uma coisa muito particular de cada pessoa querer decidir qual música mais lhe agrada, né? E o responsável ou responsáveis pela trilha sonora de Mega Man X foi a Capcom's Alf Lila, um grupo, né, uma banda que trabalhava para Capcom, né? Alguns compositores que foram contratados pela Capcom foram os responsáveis pela trilha sonora de Mega Man X. E não há dúvidas que essa equipe fez um excelente trabalho, né? A música preferida, no meu caso, né, a que mais me agradou nesse jogo, que eu gosto até de estar ouvindo de vez em quando, é a música da fase do Mamute de Fogo. Principalmente quando toca aquele solinho, né? Aquele solinho que parece de guitarra mesmo, cara. Aquilo lá eu acho que é encantador pra mim, velho. É, simplesmente dá vontade de parar de jogar ali quando chega naquele momento da música só pra ficar ouvindo ela, né? E depois, só depois, continuar jogando.
Próximo jogo, galera, é um jogo excelente do Super Nintendo. Teve também versões para outros consoles, mas para mim a que mais se destacou foi a versão realmente do Super Nintendo, né? Um jogo assim que quem era fã dos Power Rangers lá nos anos 90, com certeza ia gostar muito desse jogo, que é o Power Rangers, aliás, Mighty Morphin Power Rangers The Movie, né? Baseado aí em um dos filmes do Power Rangers. Esse jogo também é recheado de músicas boas, né? Já no começo, na introdução do jogo ali, quando cai o raio, começa a se formar o logo ali, já toca uma música boa pra caramba lá. Mas a música que eu mais gostei de ouvir já é da primeira fase, né? A fase do Shopping Center, uma música bem empolgante, cara. Muito legal de estar ouvindo, um rock muito bem feito, cara. E os responsáveis pela trilha sonora dessa versão de Super Nintendo aí desse jogo foram Hiroyuki Iwatsuki e Haru Ohashi. Essa dupla, então, foi a responsável pela trilha sonora desse jogo, então eles acertaram em cheio porque ficou excelente, incluindo aí a música da primeira fase que eu gosto demais. O próximo jogo, galera, que eu quero falar aqui é um dos principais nomes, né, quando se fala em jogos de luta, que é Street Fighter 2. Street Fighter 2, ao longo dos anos 90, teve várias e várias versões, né? Tivemos Street Fighter 2 Champion Edition, Street Fighter 2 The New Challengers, Street Fighter 2 Turbo, cara, teve muitas versões e também para muitos consoles diferentes, né? Eu conheci o jogo também mais no Super Nintendo, né? Eu acho que foi a única versão que eu cheguei a jogar. E eu me deparava com várias e várias músicas boas, né? Cada fase ali, cada lutador diferente tinha uma música tema, né? E é difícil até de escolher qual música que é a mais lembrada, né? A que mais agradou o pessoal que jogava. E particularmente, galera, como eu disse, eu fico até com dificuldade de escolher a minha música preferida desse jogo, mas eu vou citar aqui, primeiramente, a música tema, né? Da fase do Ryu. E a música tema também da fase do Gaio. Mas também tem uma música que me agradou mais, levemente, mais do que essas outras duas, que foi a música da fase do Ken, cara. Essa música é sensacional, muito boa de se ouvir. Dá vontade até de colocar só nessa fase, não pra jogar, né? Mas só pra ficar ouvindo essa música, cara, porque ela é muito boa mesmo. Uma das músicas mais lembradas quando se fala não só nesse jogo especificamente de Street Fighter, né? Mas de toda a franquia de Street Fighter, que é bem grande. Pra finalizar, galera, eu quero falar, não é nem de um jogo mais, né? É uma trilogia, né? Uma das trilogias mais bem-sucedidas, né, do Super Nintendo, que é a trilogia Donkey Kong Country. E o responsável pela trilha sonora desses três jogos foi a lenda David Wise, né? Impressionante aí, se você para pra pesquisar, é impressionante a quantidade de jogos que foram lançados pelos anos, né? Em que esse cara foi o responsável pela trilha sonora. Realmente tem muito jogo mesmo, mas eu quero falar mais especificamente da trilogia do Donkey Kong Country, começando pelo primeiro jogo. E claro que todos esses jogos têm as músicas muito boas, é até difícil também de escolher a preferida. No caso de Donkey Kong Country 1, a minha preferida é a música da última fase do jogo, né? A Gangplank Galleon, onde a gente enfrenta o boss final do jogo. Música
Cara, é uma música fascinante, surpreendente. Começa assim, uma música assim que lembra bastante uma temática de pirata e depois começa a tocar uma música extraordinária, cara. Muito boa de se ouvir. Pena que é um chefe, né? Mas é bem legal. Tá entrando só nessa fase desse jogo só pra ouvir a música, cara. É muito boa essa música, muito empolgante. Em Donkey Kong Country 2, aí que a coisa complica mesmo, porque só tem música boa nesse jogo, é impressionante, cara, e fica até difícil de escolher. Eu tive muita dificuldade de escolher, mas eu acho que a minha preferida, eu acho que muita gente aí vai discordar, né, porque é difícil mesmo, né, mas a minha preferida, galera, é uma coisa bem particular pra mim, é a fase dos cenários de mina, né, um cenário que começa lá no segundo mundo, né, o mundo da lava, e o legal é que... Legal não, né, mais ou menos legal, porque... As fases com esse cenário, geralmente, elas são bem longas e que os personagens têm que ficar sempre subindo. Mas a música, ela compensa toda a dificuldade das fases, né, cara? É uma música muito legal de se ouvir, principalmente quando chega naquele momentozinho que parece que tem um coro de fundo tocando, né? Aquele momentozinho específico, cara, agrada muito os meus ouvidos e eu acho que agrada a vocês também. Em Donkey Kong Country 3, né, a mesma coisa, é tanta música boa que fica até meio difícil de escolher a melhor. Mas no meu caso, eu já defini há um bom tempo que a minha preferida é uma música de cenários que parece bem lá pro meio do jogo, né, que é os cenários de fases montanhosas. Essas fases também costumam ser bem difíceis, né, tem muito abismo, é bem fácil o personagem escorregar, cair no abismo, e tem que estar sempre subindo, escalando corda, subindo plataforma. Mas a música, galera, quando começa aquele solo de guitarra que é bem curto, cara, mas é muito legal de se ouvir. Fora que o cenário também é muito bonito e combina também, né, com todo o clima da música. Então é isso, né, galera? Realmente, o Super Nintendo era recheado, né? Tinha muitos jogos, uma quantidade praticamente infinita de jogos com músicas boas, né? Fica até difícil de selecionar. Então eu até queria colocar até outras músicas de outros jogos, mas o vídeo ia ficar meio longo, ia ficar meio bagunçado. Mas eu pretendo fazer uma continuação desse vídeo, né? Tem músicas de jogos de faroeste, músicas de jogos de nave também. São excelentes, que eu gostaria de estar fazendo numa segunda parte. E também conto com a ajuda de vocês, né, galera? Se tiver alguma música de algum jogo que agradou vocês enquanto vocês jogavam, né? Não só para o Super Nintendo, mas para vários outros consoles e de outras épocas também. Coloca aí nos comentários, tá? Eu vou estar lendo cada uma dessas sugestões. E aí, quem sabe, numa segunda parte desse vídeo, eu acabe colocando a música que vocês colocaram aí, beleza? Então é isso, galera. Desse jeito, eu vou encerrando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de curtir o vídeo. E se essa for a primeira vez de vocês, se inscrevam aqui no canal pra estar me ajudando, beleza? Mais uma vez, galera, muito obrigado. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Falou!